You need to keep the hostage secure. Fortify the room. Time for some serious protection. Device position. Device activated. Heartbeat sensor deployed. Op 4 drone has located hostage. Prepare for assault. Coloca um aqui, ó. Down to 10 seconds. Swap tag. Down to 5 seconds. Op 4 has eyes on the hostage. Alguém tem reforço de parede ainda? Você tem, Diego? Coloca um nessa aqui, ó. Ali, ó. Não, foi a madeira que quebrou do quadro. Aí. Fui spotado, tem um... Ah, vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Ah! Sei lá, se falou da janela, achei que tava na janela ali. Oh, cacete. Da trapdoor. Nitro placed. Nitro ignited. One friendly operator remaining. Op 4, last stop standing. Chupa, filha da puta. Porra, era pra ter ganhado o round passado, velho. Cara, eu fui no hipfire naquele viado lá. Se eu tivesse com a arma da Twitch, eu conseguia ter matado ele no hipfire. O que me entregou foi eu ter matado aquela... O treco da Frost.
Ah, já não ganha mais agora, né? Agora tem que ir assim. Calma aí. Ninguém vai ter mais? Opa, boa. Need to locate the hostage. É na garagem. É, tô escutando. Aham. Uhum. Tem Smoke, Frost e Mute. Tem Mute. Porra, tem Bench também. 5 segundos para insertion. Hostage located. Reloading, cover me. O meu coronel deu erro de Nat. Calma aí, ô Diego, calma aí, eu vou ver se tem alguma trap ali. Pode plantar seu termite nessas três aí. Não tem nada, pode plantar. De boa, pode plantar. Pau. É, posso chorar o pau. Boa. Calma aí que eu vou jogar meu drone lá. Tem um na direita da garagem. É, marquei. Ele saiu. Ô Diego. Diego. Boa, boa, boa. Diego, abre pra mim, fazendo favor, esse outra porta aqui, ó. Eu te cubro aqui pela parada aqui. Isso aqui. Tô olhando. Cara, a gente tá aqui embaixo já, o Abner. Ô Gui, espera só um pouquinho aí que eu já vou aí. Pegou, puta merda. É, atrás do carro. Peguei. Morreu. Calma aí. Ué, não tem mais drone? Deixa eu jogar outro aqui. Quem que me acertou uma granada? Cuidado que tem outro aqui, ó. Eu vou abrir um pixel aí, tenta pegar ele. Boa, Diego. É isso aí, galera. Acho que a gente vai ganhar esse, hein. Alguém tem drone? Tem um drone bem aqui, ó. Tem como operar ele? Isso. Ah, que lindo, velho. Caralho, que lindo. Nossa, Abner. Cravou o cara, velho. Eu tenho uma raiva quando fazem isso comigo, que o cara abre certinho onde eu tô. E agora? Master Bedroom de novo? Porque no Master Bedroom a gente tomou um sufoco desgraçado, né? Mas ele escuta vocês. Fortify the room. You need to keep the hostage secure. Beleza.
E eu não posso nem me defender, né? Ele não me escuta. Vocês são legais. Baita time unido. Unidos na zoação. Eu não tenho mais, eu já coloquei. Estão aqui já. A Ashe tá aqui. Tô com medo, tenho medo de Ashe. Tem uma Ashe aí, cuidado. Ui, que red, mano. Peguei o da Twitch. Eles não tem mais como abrir, eles não tem tech. Eles vão ter que mudar a estratégia. Diego tá onde? Tá aqui comigo ou tô sozinho aqui? Na cozinha? Então cuidado com a trapdoor. Beleza. Boa. Corre lá, Diego. Eu vou, tô indo. Tá, eu vou voltar então. Vou voltar. Só tem dois da cara assim, é bobeira. Não, mas por aí eles não conseguem abrir mais o... Ai. Tô cego pra caralho. Tô cego de novo. Ainda tô vivo, por incrível que pareça. Tá. Ah, tá. Nossa, mano! Alinha aí, seus filha da puta! Cara, com a menos desde o início, velho! Nossa senhora, velho!